Fala aí, meu povo! Sou eu mais uma vez aqui, o Rage, e você tá assistindo o Rage Vlog. E hoje, o assunto, gente, é um assunto muito direto, muito claro, que tá escrito no título desse vídeo, né? O Rage com Reviews não é, nem nunca foi, sabe, um canal para menores de idade. Por que que eu tô falando isso, gente? Vamos lá. Eu já recebi várias mensagens, vários comentários, né? Me recriminando por usar palavrões, principalmente em vídeos onde a demografia do jogo que eu tô analisando, sabe, ela é mais de adolescente pra infantil, sabe? E inclusive também e-mails direto na caixa, né, do Rage com Reviews, sabe? E assim, isso já aconteceu várias vezes, sabe? E eu tô aqui fazendo o óbvio, sabe? Que é dizendo, este canal, ele é inapropriado para crianças e adolescentes. Olha só, gente, olha. Eu não sei quantos de vocês já tiveram a curiosidade de subir um vídeo para o YouTube, né? Quando você sobe um vídeo para o YouTube, você tem um leque ali de metadados que você pode colocar, que ajudam ali a máquina de busca do Google, né? A máquina de busca do YouTube, melhor dizendo, né? Para encontrarem o seu vídeo, né? Só que só dois metadados são obrigatórios. Um é o título do vídeo. Nenhum vídeo pode subir sem título. E o outro é exatamente isso. Se aquele vídeo ele é para maiores de 18 anos ou se ele é para menores de 18 anos. E todos os meus vídeos são marcados para maiores de 18 anos. O que me leva, sabe, a resposta que eu costumo dar para papai e mamãe preocupado. Porque quem manda essas mensagens para mim é papai e mamãe preocupado, sabe? Eu consigo quase que imaginar, sabe, papai lá trabalhando, papai tá em casa trabalhando, em home office, sei lá, ou tá fazendo alguma outra coisa, não sei o quê. Aí vem o filho, papai, me presta o celular que eu quero ver o vídeo de um jogo, alguma coisa assim. Cai num vídeo meu, aí escuta lá, ah, esse jogo é um cu, tá ligado? Esse jogo é uma merda, esse jogo é uma coisa assim, não sei o quê. Aí o papai preocupado, mamãe preocupada, né? Deve ficar, meu Deus, quem é? Deve botar a mão na cintura assim, né? Quem é esse tal de Rage Con que fica falando palavrões em vídeos para crianças? O que? Que estupidez é essa? Não, aí deve erguer o dedo assim, né? Botar o dedinho em riche assim. Eu vou escrever um textão pra ele, né? Aí me manda um e-mail imenso, esse tipo de... Sério, como já aconteceu, né? E também comentários também. A propósito, nunca apaguei nenhum comentário no canal, né? Esses comentários ainda existem, né? Não vou dizer em quais vídeos, né? Enfim, mas eles existem ainda. E se foram apagados, foi pelo próprio papai e mamãe preocupados aí. Porque geralmente a resposta que eu dou pra papai e mamãe preocupados não costuma ser muito educada, não. Porque o que acontece, gente? Olha só. Essa história de internet é terra de ninguém. Cara, isso podia ser verdade até mais ou menos assim, sabe, meados assim dos anos 2010, sabe? Depois disso, tu vai meter essa pra mim, cara? Vai meter essa pra mim? Porra, internet é terra de ninguém? Internet é terra de ninguém porque você não sabe configurar o seu dispositivo. O dispositivo que você dá pro teu filho. Então assim, meu irmão, se o teu filho tá vendo um conteúdo que ele, como o meu, por exemplo, que é inapropriado pra idade dele, sabe, que você julga como sendo inapropriado pra idade dele, a culpa é sua. A culpa é toda sua. Porra, cara, tem configurações parentais no YouTube, você pode ajustar as configurações parentais do Android, sabe? Se você estiver usando um micro, o Windows também tem configurações parentais, sabe? Se você estiver usando um iPhone, eu não entendo nada de iPhone, mas eu imagino que ele também tenha um mecanismo como esse. Cara, então assim, você não vem encher meu saco, tá ligado? A culpa é toda tua. Papai preocupado, aprenda a configurar o teu dispositivo. Mamãe preocupada, aprenda a usar o dispositivo, celular, tablet, seja lá o que for, que você está dando pro seu filho, sabe? Não venha colocar a culpa em mim, sabe? Não venha com o dedinho em riste assim, tipo, querendo me dar lição de moral, não. Porra. Não é isso, gente. Eu sei que... Deve ter... Olha só. Se isso aconteceu... Porque olha só. Isso é interessante eu falar isso. Se isso aconteceu, uma situação como essa, né? Quer dizer, tem aquela criança chata. Já viu criança chata? Tem criança chata, né? A criança fica lá perturbando, tá num restaurante, né? Às vezes tô eu e minha mulher num restaurante, estamos ali almoçando, isso aqui tem uma criança chata.
Aí a criança chata tá fazendo barulho, a criança chata não fica quieta, não sei o que, papapá. Aí vem papai ou mamãe, dão um tablet na cara da criança, né? Aí, cara, eu pagaria pra ver isso, cara. A criança, ela pega, ela vê uma análise minha e eu pego e mando um esculacho bizarro, tá ligado? Tipo, porra, esse jogo é um cu, é uma merda, não sei o que, o caralho. Pô, esse jogo, porra, entendeu? E isso em volume alto, obviamente, né? Pra deixar todo mundo de olho arregalado. Isso seria impagável, impagável. Mas enfim, brincadeiras à parte, sabe? Papai e mamãe preocupada, aprenda a usar esses recursos, sabe? Que estão à sua disposição há mais de 10 anos, sabe? Porque nós já estamos em 2021, sabe? E esse tipo de argumentação de que, sabe? Ah, se eu der um dispositivo com internet na mão do meu filho, ele vai estar exposto à pedofilia, ele vai estar exposto a tráfico de drogas, a tráfico de armas, a tudo que é de ruim na internet e tudo mais, não sei o quê. Cara, essa conversa, ela já não cola há muito tempo, muito tempo. Já existem mecanismos para monitorar isso, sabe? Quer dizer, né? Terceirizando a sua responsabilidade de monitorar isso já há muito tempo, sabe? E nem isso você tá sabendo configurar. Então, ó, vai procurar a tua turma, tu não me enche meu saco, tá ligado? Olha, o YouTube, ele permite que eu coloque um vídeo de welcome aqui no canal, um vídeo de boas-vindas, sabe? Esse vai ser o vídeo de boas-vindas, pra quebra não deixar nenhuma dúvida, nenhuma dúvida. Qualquer novo inscrito que entrar aqui vai estar esse vídeo dizendo que este não é um canal, melhor dizendo, que este é um canal inapropriado para menores de idade. Mas é isso, gente. Obrigado por ter assistido o vídeo. Até a próxima, um forte abraço. Valeu.